que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Salve, ó Virgem Maria, Santa Mãe do Rei, que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. O meu coração vibra com uma ideia feliz. Vou dedicar ao Rei o meu poema. Minha língua é pena de hábil escriba. Salve, ó Virgem Maria, Santa Mãe do Rei, que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Neste primeiro sábado de 2018, inscreveram-se os seguintes grupos na celebração desta Eucaristia: o grupo de Gracias e Pombalim, da Diocese de Coimbra, também de Coimbra o Movimento da Mensagem de Fátima do Arciprestrado de Soure e a Paróquia da Carapinheira, grupo reparador do Imaculado Coração de Maria; da Diocese de Lisboa, o Movimento da Mensagem de Fátima, da Paróquia de São João de Brito, a Paróquia de Cristo Rei de Algés, Miraflores, a Paróquia de Nossa Senhora do Amparo, a Paróquia de Nossa Senhora da Conceição, da Amadora, a Paróquia de Nossa Senhora de Fátima, Grupo Deus Conosco, a Paróquia de São João de Deus, a Paróquia do Santíssimo Redentor da Damaia, da Diocese de Porto Alegre e Castelo Branco, um grupo de Sardual e de Mação, da Diocese de Santarém, o grupo de Amigos de Nossa Senhora da Paróquia de Almeirim, e da Diocese de Setúbal, Movimento da Mensagem de Fátima, da Paróquia de Miratejo, Laranjeiro. Presida esta Eucaristia o Reverendo Padre Carlos Cabecinhas, reitor do Santuário de Fátima. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, estamos em tempo festivo do Natal do Senhor, tempo festivo da sua manifestação, tempo em que somos convidados a tomar especial consciência de que o Senhor vem à nossa vida, está presente na nossa vida. E é impossível contemplar o Filho sem olhar também para a Mãe. E neste primeiro sábado deste novo ano, 2018, somos convidados a olhar também para a Mãe, para o seu coração imaculado, e a aprender desse coração imaculado a acolher este Senhor que se faz presente na nossa vida. Preparemos-nos então para acolher o Senhor que vem até nós, na sua palavra, na Assembleia reunida, no pão e no vinho que serão consagrados. E façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição frágil, a nossa condição de pecadores que precisam da misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados.
Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim, a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que preparastes no coração da Virgem Santa Maria uma digna morada do Espírito Santo, transformai-nos por sua intercessão em templos da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. A linhagem do povo de Deus será conhecida entre os povos e a sua descendência no meio das nações. Quantos os virem, terão de o reconhecer como linhagem que o Senhor abençoou. Exulto de alegria no Senhor, a minha alma rejubila no meu Deus, que me revestiu com as vestes da salvação e me envolveu num manto de justiça, como o noivo que cinge a fronte com o diadema e a noiva que se adorna com as suas joias. Como a terra faz brotar os germes e o jardim germinar as sementes, assim o Senhor Deus fará brotar a justiça e o louvor diante das nações. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração no Senhor, no meu Deus se eleva a minha fronte. Abre-se a minha boca contra os inimigos, porque
que me alegro com a vossa salvação. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. A arma dos fortes foi destruída, e os fracos foram revestidos de força. Os que viviam da abundância andam em busca de pão, e os que tinham fome foram saciados. A mulher estéril deu à luz muitos a mãe fecunda deixou de conceber. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Senhor, quem dá a morte e a vida, faz-nos descer ao túmulo e de novo nos levanta. É o Senhor quem despoja e enriquece. É o Senhor quem humilha e exalta. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. Levanta do chão os que vivem prostrados, retira da miséria os indigentes, faz-os sentar entre os príncipes e destina-lhes um lugar de seja a Virgem Santa Maria, que conservava a palavra de Deus, meditando-a em seu coração. Amém.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele fez 12 anos, subiram até lá, como era costume nessa festa. Quando eles regressaram, passados os dias festivos, o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que os seus pais o soubessem. Julgando que ele vinha na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o encontrando, voltaram a Jerusalém à sua procura. Passados 3 dias, encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabias que eu devia estar na casa de meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhe submisso. Sua mãe guardava todos estes acontecimentos em seu coração. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos, caros irmãos que nos acompanham através dos meios de comunicação social, estamos a viver o tempo festivo do Natal do Senhor, o tempo da sua manifestação. Manifestação na carne, isto é, manifestação na nossa condição humana, manifestação a todos os povos. E não há, em todo o ciclo litúrgico da Igreja, tempo mais mariano do que este, porque não é possível contemplar o Filho, o Deus menino do presépio, sem olhar para a Mãe, sem pormos os olhos também no seu coração imaculado, o coração daquela Mãe do presépio. No dia 1 de janeiro, no primeiro dia deste ano que agora começa, celebramos a solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus. E nesse dia o Evangelho falava-nos da adoração dos pastores ao Deus menino por ocasião do seu nascimento. E dizia-nos que Maria conservava todas estas palavras, meditando-as em seu coração. Hoje, 6 dias depois, quase a terminarmos o tempo festivo do Natal, neste que tradicionalmente continuamos a chamar Dia de Reis, ao celebrarmos a Missa do Imaculado Coração de Maria, o Evangelho volta a fazer referência a este coração de mãe. No episódio da perda e do encontro de Jesus no templo, que acabámos de escutar, diz-nos o Evangelista que Maria e José não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. E sua mãe guardava todos estes acontecimentos no seu coração. Estas são as duas únicas ocasiões, as únicas duas vezes, em que São Lucas menciona explicitamente o coração de Maria. Em Belém e em Jerusalém. No momento do nascimento de Jesus e da adoração dos pastores, em Belém,
E no momento da perda e do encontro de Jesus no templo, em Jerusalém, quando tinha a idade de 12 anos. Isto é, São Lucas refere explicitamente o coração da mãe no lugar do nascimento e no lugar da perda e do encontro, que é também o lugar da morte, da entrega de Jesus por nós. Entre estes dois lugares, entre Belém e Jerusalém, desenrola-se toda a vida de Jesus Cristo. E por isso, ao fazer referência explícita ao coração da mãe em Belém e em Jerusalém, o evangelista sugere-nos que este coração de mãe acompanhou toda a vida de Jesus. O coração da mãe acompanhou toda a vida do seu filho, como continua a acompanhar toda a nossa vida, porque é também nossa mãe. E dizia-nos o evangelista que Maria guardava no seu coração palavras e acontecimentos. Guardava as palavras ditas por ocasião do nascimento de Jesus e os acontecimentos que rodearam a perda e o encontro de Jesus no templo. Meditando palavras e acontecimentos no seu coração. Esta é a atitude de quem é capaz de perceber os sinais de Deus na sua vida. De quem sabe que Deus se manifesta, se dá a conhecer e por isso está atento e procura compreender nas palavras que ouve, nos acontecimentos que cercam, essa presença de Deus. Essa é a atitude de Maria. A atitude de quem escuta a palavra de Deus para perceber o que Deus pede a cada um. O que Deus me pede a mim. Mas é também a atitude de quem olha os acontecimentos da própria vida, os acontecimentos que nos cercam, para procurar perceber aí os muitos modos como Deus continua a manifestar-se, a fazer-se presente e a falar-nos. Este é o exemplo que Maria nos dá. Observar, conservar, meditar à luz de Deus as palavras e os acontecimentos. Foi isso que Maria fez. É a isso que ela nos desafia. A estarmos atentos ao modo como Deus nos fala hoje. Atentos aos sinais que Deus nos dá. Ao modo como Ele vem ao nosso encontro. E como se manifesta. É aqui, parece-me, que reside o grande desafio de Nossa Senhora para este novo ano que estamos a iniciar, para este novo ano 2018. O desafio a aprendermos dela e com ela a escutar o que Deus nos diz através da sua palavra e através dos acontecimentos da nossa vida. O desafio a aprendermos dela e com ela a reconhecer os muitos modos pelos quais Deus vem ao nosso encontro, se manifesta, se torna presente na nossa vida. É que Deus, de facto, torna-se presente na nossa vida. O que acontece é que, em tantas ocasiões, estamos tão distraídos e dispersos que nem sequer nos apercebemos. Que nem sequer nos damos conta. E este é o desafio que Nossa Senhora nos lança no início deste novo ano. Atentos ao modo como Deus se mostra na vida de cada um de nós. Seguir este exemplo de Maria é permitir que o seu coração imaculado seja para nós, segundo a promessa que Nossa Senhora faz à irmã Lúcia, caminho que conduz até Deus. Aprender dela a estar assim atentos aos sinais de Deus significa deixar-nos conduzir pelo seu coração imaculado até Deus. Mas só é possível imitarmos assim Maria. Só é possível imitar esta sua atitude, só é possível aprender dela, se estivermos dispostos a imitá-la na oração e na escuta da palavra de Deus. Na oração que nos familiariza com Deus, que nos une e nos põe em comunhão com Ele, mas também na escuta atenta da sua palavra.
São desafios muito concretos para um ano que está a iniciar. O desafio a aprendermos com Maria, a estarmos atentos aos muitos modos como Deus se revela na vida de cada um de nós. Peçamos ao Senhor nesta Eucaristia que nos ajude a aprender do coração imaculado da sua mãe esta atenção aos sinais de Deus e que nos ajude a imitá-la na oração e na escuta atenta da palavra que o Senhor hoje nos dirige. Irmãs e irmãos, por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui em Fátima pediu a consagração do mundo ao seu Imaculado Coração, elevemos as nossas súplicas a Deus Pai Todo-Poderoso. E digamos, interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada, para que os cristãos sejam um só coração e uma só alma, e perseverem em oração com Maria, Mãe de Jesus, oremos. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada, para que as mães fomentem nos seus lares o amor e a santidade da família de Nazaré, oremos. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada, para que Deus robusteça a esperança dos que sofrem, uma Virgem Maria junto à cruz, oremos. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada, para que todos aqueles que estão em perigo sintam a proteção da Mãe de Misericórdia, oremos. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada, para que as religiosas e as virgens consagradas ao Senhor exultem por terem escolhido a melhor parte, oremos. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada, para que todos os discípulos de Cristo se alegrem por ter Maria como mãe, oremos. Interceda por nós o Coração da Virgem Imaculada. Concedei, Senhor, à vossa Igreja, por intercessão do Imaculado Coração de Maria, a graça de se abrir como a Virgem aos dons de Deus e ser digna morada do Espírito Santo. Por Jesus Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi, Senhor, as orações dos vossos fiéis e aceitai os dons que vos oferecemos ao celebrar a memória da Virgem Mãe de Deus, para que esta oblação vos seja agradável e nos obtenha o auxílio da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigénito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, com São José e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
eis o pecado do mundo. Tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizem-me a palavra. Espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Felizes as entranhas da Virgem Maria, que trouxeram o Filho do Eterno Pai, que trouxeram o Filho do Eterno Pai.
Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Que trouxeram o
guardava todas estas palavras, meditando-as em seu coração. Aleluia. Maria guardava todas estas palavras, meditando-as em seu coração. Aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Alegre-se Israel em seu Criador, rejubilem os filhos de Sião em seu reino. Maria guardava todas estas palavras, meditando-as em seu coração. Aleluia. Oremos. Senhor, que nos fizestes participar de um sacramento da redenção eterna, concedei que, ao celebrarmos a memória da Mãe do vosso Filho, nos alegremos com a plenitude da vossa graça e sintamos crescer continuamente em nós os frutos de salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O programa da devoção dos primeiros sábados vai continuar com a oração do terço em reparação ao Imaculado Coração de Maria, na Capelinha das Aparições, às 14 horas. Depois, às 15 horas, aqui na Basílica da Santíssima Trindade, haverá o tempo de catequese sobre a mensagem de Fátima e depois a adoração eucarística e a meditação de um dos mistérios do Rosário. Agora o Presidente vai abençoar os objetos religiosos e depois invocar a bênção do Senhor sobre todos nós. Benzo então os objetos religiosos que tendes convosco. I'm going to bless now the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Evangelho convidava-nos a aprender do Coração Imaculado de Maria a conservar, meditar e rezar palavras e acontecimentos no nosso coração. Desafiava-nos a, como Maria, estarmos atentos aos muitos modos como Deus se manifesta na nossa vida. Que para nós seja um compromisso não apenas para este dia, mas para este ano de 2018 que se inicia agora. Desejo a todos um santo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.